Fala pessoal, questão de administração pública 2018 do CESP. Vamos estar resumindo essa questão aqui rapidamente. Olha o que que diz a questão. A respeito da evolução da administração pública brasileira. Tá no edital, hein, galera? A nova administração pública se baseia na aplicação do poder racional legal à gestão pública, seguindo parâmetros weberianos. Galera, olha só, tá falando da nova administração pública. Aí tá dizendo que ela se baseia o quê? Na aplicação do poder racional legal. Poder racional legal tem a ver com o quê? Burocracia. Certo? Burocracia. Bu, vai. Tem a ver tudo com Weber. Aí tá falando com parâmetros weberianos. Então a nova administração baseia-se na aplicação do poder racional legal, a gestão pública seguindo parâmetros weberianos. Não, galera, isso está errado. A nova administração pública, ela se baseia no gerencialismo. Gerencialismo. E não no, na burocracia, em parâmetros weberianos, que nem tá falando. É o gerencialismo. Caraca, escrevi igual a minha cara aqui. Enfim, é o gerencialismo, tá, pessoal? Tá errado isso aqui, essa questão tá errada. Deixa eu colocar aqui um. Questão errada, porque tá falando que a nova administração pública se baseia na aplicação do poder racional legal. Isso tem a ver com a burocracia. E a poder racional legal é gestão pública, seguindo parâmetros weberianos. Não, também, porra, é a burocracia. Então tá errado. A nova administração pública é baseada no gerencialismo. Beleza, galera? Então essa questão tá errada. Valeu!